Tá doido. Que motor é esta? Vamos de novo. Esse aqui é o Urubu Park Show, né? Oh. Agora deu ruim. Eu não vou subir aqui hoje não. O último dia que eu vou subir aqui escapou corrente. E como eu tô sozinho, vamos não abusar da sorte, né? Dá a volta por lá mesmo.
suínos. Uai, agora atrapalhou tudo mesmo. Mamona, né? Deu certo. Tô querendo sujar hoje. Devagarzinho, pra não sujar a roupa. Deu ruim. Deu péssimo. Ué. Ah, credo. Lá, acho que eu vou ter que sujar. Sujou, né? Sujei a roupa também, que eu não queria sujar. Tá bom. Aqui dá pra ver embalado aqui, ó.
pra subir legal, hein? Vambora! Por hoje é só. E eu sou o Matheus Polar. Se você não é inscrito no canal, se inscreva aí. Valeu, é nóis!